Olá a todos e bem-vindos à comunidade do Williams Tops TV. Quem de nós nunca foi picado por uma abelha ou mordido por uma formiga? Conhecemos essa dor, mas será que podemos imaginar uma dor mais intensa? Sei que a dor é subjetiva. No entanto, em 1984, o entomologista Justin Schmidt, da Universidade do Arizona, decidiu estabelecer uma escala para medir o sofrimento causado por picadas de insetos. Essa escala, conhecida como Índice de Dor por Picada de Justin Schmidt, foi desenvolvida por Schmidt, que se submeteu a picadas para medir a intensidade da dor em uma escala de 0 a 4. Agora, vamos nos aprofundar nas picadas de insetos mais dolorosas do mundo. Vamos começar! Número 10. Formigas de fogo. As formigas de fogo, também chamadas de formiga de fogo vermelha, são um grupo de formigas com ferrão e existem mais de 280 tipos em todo o mundo. Nem todas elas picam, apenas algumas têm ferrões fortes e dolorosos. Essas formigas são muito boas em se reproduzir, são bastante grandes e podem se adaptar às mudanças causadas pelos humanos. Elas se alimentam principalmente de plantas e sementes, mas às vezes comem grilos, baratas e outros insetos. Elas também podem atacar e ferir pequenos animais. É interessante notar que, ao contrário de muitas outras formigas que picam primeiro e depois esguicham um líquido ácido, as formigas de fogo picam para segurar e depois enfiam o ferrão na pele, liberando um veneno chamado piperina. De acordo com Justin Schmidt, sentir o ferrão delas é como andar em um tapete felpudo e tentar alcançar o interruptor de luz, mas você leva um choque elétrico quando faz. Número 9. Vespa alemã. A vespa alemã, também chamada vespula germânica, tem um veneno que pode causar reações no corpo. Se você for picado pela primeira vez, provavelmente não terá nenhum problema, mas se for picado novamente, poderá ter uma reação alérgica com dor, vermelhidão e inchaço. Pode até causar um tipo de reação muito grave chamada choque anafilático, que afeta órgãos como os rins, o coração e o fígado. A vespa pode picar várias vezes porque seu ferrão não permanece na pele. Além de picar, elas também podem picar porque têm mandíbulas fortes. Número 8. Vespa de papel. A vespa de papel é um tipo de inseto que pertence ao mesmo grupo das formigas e abelhas, conhecido como Hymenoptera. Essa vespa pode ter até 2 cm de comprimento e é caracterizada por um abdômen alongado, uma cintura estreita e pernas e antenas de cor laranja. Ela é chamada de papel, porque constrói seu ninho usando material semelhante ao papel. Os danos que ela causa estão relacionados à forma como se alimenta e ao seu ferrão poderoso. Ao se alimentar das larvas de outros insetos, ela pode representar uma ameaça para outras espécies nativas em áreas onde é introduzida. Além disso, ela pode cortar a casca das frutas com suas mandíbulas fortes para se alimentar. Esse dano à casca permite a entrada de micro-organismos que causam o apodrecimento da fruta. Além disso, a vespa de papel pode transmitir doenças, pois pode carregar micro-organismos ao procurar alimentos. Isso resulta em danos diretos e indiretos ao setor de fruticultura. A dor causada por sua picada foi classificada em uma escala de 3. As pessoas descrevem essa dor como amarga, pungente e ardente, semelhante à sensação de derramar ácido clorídrico em uma ferida semelhante a um corte de papel. Número 7. Abelha Alictidae. A abelha Alictidae faz parte de uma das maiores famílias de abelhas. Elas são encontradas em todo o mundo e geralmente são escuras e brilhantes como metal. Além de serem boas em ajudar as flores a crescer, algumas delas são atraídas pelo suor humano, especialmente o sal contido nele. É por isso que elas são chamadas de abelhas do suor em alguns lugares. São as fêmeas que picam, mas elas não picam para nos prejudicar. Elas simplesmente pousam em nossa pele para coletar o suor. Mas se tentarmos machucá-las, elas nos picam porque sentem o perigo. O mesmo acontece se as apertarmos ou tentarmos destruir sua casa. Se as deixarmos em paz, elas não nos machucarão, pois só estão interessadas no suor. Suas picadas não são muito dolorosas, mas podem ser sentidas e até mesmo ter um grau de dor próprio. Justin Schmidt nos diz que essas picadas são as menos dolorosas, como arrancar um fio de cabelo do braço. Mas tenha cuidado, pois algumas pessoas podem ser alérgicas às suas picadas. Número 6. Abelha europeia. A abelha melífera europeia, também conhecida como abelha doméstica ou abelha melífera, é uma espécie de abelha muito difundida em todo o mundo. Ela tem a capacidade de picar com seu ferrão quando se sente ameaçada, seja por uma pessoa ou por um predador. Elas geralmente picam para proteger a si mesmas ou a sua colônia. Essas picadas são dolorosas e podem ser especialmente perigosas para pessoas alérgicas ao veneno, que podem sofrer efeitos colaterais graves, como náusea, desmaio e, em casos extremos, morte. A sensação de sua picada é comparável à de uma broca giratória que queima a pele.
O ferrão está localizado na parte posterior do abdômen e está conectado ao trato digestivo da abelha. No abdômen, está alojado o saco que produz o veneno. Quando uma abelha ferroa, o ferrão, o saco de veneno e outras partes do corpo são soltos e deixados para trás, resultando na morte da abelha. Número 5. A vespa de cara branca. A vespa de cara branca se diferencia das outras por sua cor preta e branca. Ela tem a cabeça branca ou sem pelos, por isso é chamada de vespa de cara branca. Os machos dessa espécie são diferentes em termos de reprodução, e as fêmeas têm um formato comum. As operárias podem botar ovos que se transformam em machos, o que as torna especiais. Elas não são conhecidas apenas por serem agressivas, mas também porque o veneno de algumas dessas vespas, além de ser muito doloroso, pode ser letal devido a algo chamado acetilcolina. Imagine sentir uma dor semelhante à de apertar sua mão com uma porta. Essas vespas têm a capacidade de atacar em grupos usando sinais químicos, o que as torna inimigas realmente fortes e assustadoras. Seus ninhos têm o formato de painéis hexagonais em camadas, cobertos com um tipo de papel cinza e salpicado, que elas fazem coletando e mastigando coisas naturais. Elas usam uma mistura de fibra de madeira e saliva para criar uma substância macia que forma o ninho, com vários painéis internos que têm câmaras para os filhotes. Antes de continuarmos, não se esqueça de curtir e se inscrever. Também convidamos você a ativar o sino de notificação para não perder nenhum de nossos próximos vídeos. Número 4. Vespa caçadora de tarântulas. A vespa caçadora de tarântulas, cientificamente conhecida como Pepsine, é um tipo de vespa solitária pertencente à família Pompilidae. Embora seja frequentemente chamada de vespa caçadora de tarântulas, ela não é uma vespa que ataca tarântulas, mas é conhecida por ser uma predadora de tarântulas e outros tipos de aranhas. Justin Schmidt teve a oportunidade de chegar perto o suficiente dessas vespas para classificar sua picada como muito dolorosa, dando-lhe uma pontuação de mais de 4 pontos. Ele descreveu a dor como a de um secador de cabelo caindo em seu banho de espuma. Número 3. Formiga acácia. A formiga acácia se assemelha a uma vespa e tem um corpo marrom alaranjado com cerca de 3 milímetros de comprimento. Seus olhos são muito grandes. As pessoas as chamam de formigas guerreiras, porque elas vivem junto com as acácias em um relacionamento especial. As acácias lhes fornecem locais para construir seus ninhos, como espinhos, e lhes dão néctar, que é doce e cheio de coisas boas para elas. Em troca, as formigas protegem as acácias de insetos e animais que querem comer suas folhas. Elas até mesmo vasculham o solo nas proximidades e eliminam outras plantas que possam tirar recursos delas. Se essa formiga picar você, vai doer muito. Você se sentirá queimando e latejando por um bom tempo. Sua picada tem um nível de dor de 1,8. Um fato interessante sobre essas formigas é que, na antiga medicina maia, elas eram usadas para tratar a depressão. Eles as forçavam a morder uma veia, geralmente no cotovelo, várias vezes. Eles também as esmagavam para fazer um óleo que colocavam no peito para tratar a asma. Número 2. Formiga bala. A formiga bala, cientificamente conhecida como Paraponera clavata, recebe esse nome devido à dor intensa causada por sua picada. Em comparação com o impacto de uma bala, a vítima sente uma dor agonizante pelas próximas 12 a 24 horas. Estima-se que essa dor possa ser até 30 vezes mais intensa do que a causada por uma abelha ou vespa. Essa espécie é encontrada nas florestas e selvas da América do Sul e tem cerca de 2,5 centímetros de comprimento. O entomologista Justin Schmidt teve a oportunidade de chegar perto o suficiente dessa formiga para classificar sua picada como a mais dolorosa do mundo, dando-lhe uma pontuação de mais de 4 pontos. Ele descreveu a dor como pura, intensa e brilhante, comparando-a a andar sobre brasas ardentes com um prego de 5 centímetros atravessado no calcanhar do pé. Número 1. Formigas vermelhas. As formigas vermelhas, também conhecidas como Solenopsis, são uma das espécies mais comuns e agressivas do mundo dos insetos. Essas formigas têm a capacidade de morder ferozmente, e suas mordidas são venenosas e dolorosas. O veneno pode se espalhar pelo sistema linfático, às vezes resultando em reações perigosas, especialmente em animais sensíveis ou alérgicos ao veneno. A classificação de dor atribuída às suas picadas é 3, o que significa que a dor é significativa. Ela é descrita como implacável, semelhante à sensação de alguém que usa uma furadeira para cavar uma unha encravada. Essa espécie é encontrada no sudoeste dos Estados Unidos e no México, sendo especialmente abundante no México. Seu habitat varia de áreas áridas a desertos e florestas de pinheiros. Você pode identificar facilmente os ninhos dessas formigas devido ao seu formato característico. Os ninhos são montes cônicos de aproximadamente 1 metro de diâmetro. E com isso, concluímos nosso tour pelas picadas de insetos mais dolorosas do mundo. Obrigado por se juntar a nós nessa aventura emocionante.
Não se esqueça de se inscrever para receber mais conteúdo fascinante no futuro. Até a próxima!